E aí, família, mano, beleza, velho? Que eu trazendo mais um videozinho pra vocês, meus lindos. Mais um vídeo da nossa série de Pokémon Remembrance aqui no canal, como vocês estão vendo, né, mano? Cara, vocês viram no último episódio aí o Deus, Alakazam. Ele é um ótimo Pokémon, né? Se você estiver seguindo meus passos aí no game, né, mano? Por exemplo, você começou a farmar lá no Grime, upou até um certo level, pegou seu Pokémon de surf e foi lá pra Viridia, né, mano? Depois, quando você for pra lá, pega os Grimezinho, vendeu, ganhou um dinheiro pra comprar outras Pokébolas pra tentar capturar um Hawks ou um Abra, né? Mas não tem como capturar Abra, porque ele só tem em Cianwood. No caso, é pra lá que nós vamos nesse vídeo, meus lindos, né? Vou mostrar pra vocês aqui, mano, o melhor local pra UP depois. Tem Aston e nem, mano. Claro que eu tenho, mas vou usar pra evoluir meu Pokémon. Acho que eu tenho não, né? Eu vendi ou não dropei? Não sei, né? Mas, galerinha, nesse vídeo eu irei, no caso, mostrar pra vocês o melhor up do game, mano. O melhor up aí, vamos supor que você pegou aí, level 80, já tem um Alakazam. Só com o Alakazam, tá bom? Você pode ter um Flygon já, você pode ter um Salamence, sei lá, Dragonite, algum Pokémon bom assim, né, cara? E algum Pokémon de fogo também, pode ser até Pokémon de fogo, que tenha cura, que eu recomendo, né, um Pokémon que tenha cura, mas o Alakazam já dá conta, mano, porque eu vou mostrar a vocês que o melhor local pra up, mano. Por favor, primeiramente, deixa seu likezinho aí embaixo, galera. Lembrando, mano, meta de 40 likes. Vai baixar o jogo, mano? O jogo tá vindo mobile, tá bom? Lembrando, Remembrance aí tem em termos de um mês ou menos, né? Link tá na descrição. Clica no link aí, cria sua continha, depois baixa o jogo. Não tem mobile ainda, ok? Mas baixa o joguinho, mano, e let's go jogar o game, né, mano? Lembrando, mano, muitos bugs já foram corrigidos, cara. Né, em torno de 20 play on todo dia já o jogo, porque o jogo tá bem daorinha. A galera tá jogando, tá metendo a gameplay, mano, tá metendo a gameplay. Pode ir, let's go. Então bora começar o vídeo, galera. Quando você pegou o Alakazam, né, mano, você vai fazer simplesmente uma coisinha, mano. Você vai dar TP novamente para Cianwood. Como eu falei pra vocês, depois quando você capturar o seu Abra aqui em Cianwood, né, depois quando você tem um Hawks, que no caso lá naquele local que eu mostrei a vocês, nasce, você vai ter que vir para cá, mano. Pra cá, ó. Aqui embaixo vai ter um brother que é o dono do Safari. No caso, é pra você entrar no Safari, você vai precisar de 20 HD, mano. Entrou no Safari, galera. Aqui é o melhor local pra UP. Por que, Koyako? Mano, olha aqui. Quando você vai entrar aqui, lembrando que o Alakazam, ele é bem quebradinho, não é mesmo? É mesmo, Koyako. É mesmo. Ele é bem quebrado, Koyako. Mano, aqui você vai conseguir matar esses Pokémons de boa. Porque o Alakazam, em torno de level 85, ele vai ter uma cura, tá ligado? Ó, já liberei a cura dele, obviamente, mas eu não tô conseguindo usar. Mas, pô, olha isso, mano, já tô level 85, quase level 86 já. Todos os Pokémons aqui dão bastante XP, tá bom, ó? Usa a cura de novo, ó. Ah, a cura ele já veio, mano, esse ali é o Reflect. Mano, Pokémon é quebrado aqui. Aí você vai matando, já tô level 86, ó. Aqui vai ter Burmy, vai ter Sceptile, se você quiser capturar um Sceptile, que é um Pokémon que eu recomendo você ter, mano. Tenta capturar, tá ligado? Ó, não capturei. Sceptile é um Pokémon daorinha, mano. Ele tem uma habilidade muito massa de dano em área. Ó, tem Crandile aqui também, como vocês estão vendo, ó. Crandile mais Venusaur. Obviamente, eu acho que o ADM deu uma dificultada, né, mano? No Catch, creio eu, não sei. Né? Ó, essa habilidade aí, cara. Ó, meu Pokémon morreu, mano. Essa habilidade é muito quebrada, doido. Você é louco, tio. Né? Eu não recomendo, quando você é nível baixo, sair de um pouco de perto daqui, tá ligado? Porque eu não recomendo você sair um pouco perto daqui, mano. Porque seu Pokémon pode simplesmente morrer do nada e você nem vê. Ó. Mas de resto você vai matando tudo. Mano, leva 87 já, doido, aqui, mano. Aqui não tem... Ó, dropei Leaf Stone aqui. O drop de Stone é bem fácil, né? Não é incrível de fácil, mas é mais fácil do que o normal, né? Pelo fato de ter muito Pokémon, tá ligado? Ó, aqui você vai matando. Vai sendo feliz, mano. Tenta focar mais no Sceptile, porque ele é ele que utiliza aquela habilidade, tá bom? De planta. Creio que é a habilidade que dá mais dano no Pokémon. Ó, mano, leva 88, mano. Eu vou sair daqui nível 5. Ó, ele usou. Ele usou, mas usou o Reflect. Bom do Alakazam é isso, mano. É, do Alakazam leva 85, no caso. Ó, tem Clefable aqui. Aqui tem Chansey, mano. Pô, né, você pode tentar capturar sua Chansey aqui. Capturou a Chanseyzinha. Pega uma Earthstone e evolui a Chansey pra Blissey, mano. Pokémon quebradinho e cheio de vida. Tá ligado? Compreende? Aí, ó, tome. Tenta capturar a Chansey aí, mano. Meu mouse tá horrível, tá? Acho que já tem um tempo aí, quem me acompanha sabe como ele tá ruim. Capturei. Tenta capturar aqui, mano. Tenta capturar, ó. Mais chance. Ah, Koyak, só tem Pokémon de planta nesse safari? Nem, meu filho. Aqui pra cima vai ter Pokémon do tipo Rock, depois vai ter Pokémon do tipo...
É, tem Tiranitar no caso aqui, viu? Fiquem ligados que aqui tem Tiranitar, mano. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, aqui pra cima vai ter Pokémon do tipo Ground, mano. Ó, Ground, o Gligar. Aí quando você sobe lá, vai ter Tiranitar, vai ter Steelix. Ali, mais lá no fundo. Só que eu não vou muito pro fundo, né, cara? Porque eu ainda tô nível baixo. Quando eu pegar nível 100, eu vou lá mostrar pra vocês. Aqui também tem Dratini, Dragonair e Dragonite, mano. Ou seja, tem respawn de Dratini, Dragonair e Dragonite que se você quiser tentar capturar um, né? Creio eu que é um Pokémon que eu vou tentar capturar pra botar no time depois. Estamos fazendo a série mesmo sem rumo, né, ainda, cara. Estamos só evoluindo, mostrando as coisas pra vocês básicas do jogo. Level 93 já. Aqui embaixo tem a área do gelo, que é a área que tem Dragonite, Dragonair e Dratini, galera. Olha aqui, mano. Que delícia, velho. Na moral. Cuidado com o Dragonite, mano. O Dragonite é bem forte. Eu recomendo você tacar Pokébola somente em Dratini, tá bom? Não recomendo você tentar capturar Dragonite, porque demora muito. Mano, o bom é que o Alakazam, ele tem Blink também pra se aproximar dos Pokémon, tá ligado? É, mano. Vai só de... Ó, vai só capturando, tentando capturar Dratini ou Dragonair, mano. Vai que na sorte que você consegue capturar sei lá, dropar no caso, uma Dragonstone, né? Que é... Acho que é o nome da Stone aqui, ou é Cristal, não sei. Mas aí você vai tentando capturar a Hidratine, né? Você pode vir pra cá. Só que aqui é mais pra você capturar mesmo, mano. Por quê? Porque como aqui é neve, os Pokémon são mais lentos do que o normal. Então eu recomendo pra upar, mano, você sempre ficar aqui só na área de planta ou ir lá pra área de pedra, mano. Que é depois daqueles Gligar ali. Depois daqueles Gligar, Sand Slash, tá ligado? Depois dali você vai. Mas eu vou pegar nível 100 primeiro pra ir lá, mano. Porque nível 100 eu vou ter uma vida mais, né? Ah, o dano do Pokémon, querendo ou não, aumenta com o level, né? Eu acho que tem tudo isso aqui no game, ok? Né? Se você tiver um Pokémon, mano, nível 1, mas você estiver nível 200, 300, seu Pokémon vai dar bastante dano. Porque o seu Battle aumenta, né, mano? O level do Battle. Ó, mano, mas aqui, pô, o que você pode upar de boa, mano? Aí, outra Leaf Stone ali, ó. Outra Leaf Stone, ó, mano. Duas Leaf Stone já aqui. Maluco, mano. E o que é que eu faço com essas Leaf Stone? Eu dou pra galera, mano. Eu ajudo a galera. Porque eu já dei duas Leaf Stone aí pro brother. Né? Um brother pediu um, eu dei pra ele evoluir o Nuzleaf dele pra Shift. No caso, eu vou querer o Shift depois. Porque eu amo esse Pokémon, mano. Né? Porque não sabe, é o meu melhor. Eu falo, mano, eu falo sempre, mano. É o Pokémon que eu mais gosto. Tanto que eu tenho até um quadro dele aqui, mano. Como é pica, mano. É pica, menor. Aí, mano, nível 99 já. Aqui não tá. Nível 100, mano. Aqui não tem muito o que fazer, não, galera. Ó, tem muito o que fazer, não. Mano, aqui, ó. Ah, papai, ai, ai, viu, mano? Ó, teleporta ali, ó. Ó. As habilidades, tem muito o que fazer no nível 101. Ai, meu filho, 101, ó. Coiaco, bora subir, bora subir. Negócio de 101, Coiaco. Rapaz, viu, mano, rapaz. Aí, pegou, né? Felicidades. Você vai vir pra cá, mano, você pode passar correndo aqui, pai. Se não quiser matar esses bichos aqui. Porque eles não dão XP como dá os Pokémon, né? Os outros, mano. Eles não dão XP incrível, uau. Só o Sand Slash dá um XP melhorzinho. Só que pelo fato de ter muito Pokémon, eu acho que até é matável esses bichos, mas eu não mataria. Aí vai de você, cara. Eu não gosto. Porque aqui em cima. Aqui pega, galera. Mano, aqui sim. Aqui tem Lavitar. Vai de você se você quiser capturar um bicho desse. Mano, os bichos usam muito Earthquake. Por isso que é mais complicado de upar aqui. O Pokémon pode morrer mais rápido. Tá ligado? O meu medo mesmo é só eles utilizarem o Earthquake, ó. Mas já dropamos um Stone aqui também. Lembra, farm de Stone que é gostosinho. Aí você pode tacar Pokébola aí no Lavitar, tá ligado? Pode tacar Pokébola no Lavitar aí pra ver se você captura ou não. É, eu capturei um, ó. Capturei dois Lavitar, mano. Vamos ver qual foi, se foi um macho ou ver alguns. Ver todos fêmeas. Aí pra você evoluir o Lavitar pra outro Pokémon, pro Pupitar. É Rock Stone. Só que Pupitar pra Tiranitar é a Darkness Stone, tá bom, galera? Aí você tem que ir atrás na quest, mano, né? Obviamente. Então, nós brasileiros já temos um Tiranitar no time. Cara, isso aqui é quebrado, mano. Aqui, ó. Aqui você já upei 5 levels aqui. Já tô level 105. É doido, mano. Aí você vai andando. Eu não sei o que é que tem mais pra cima, pra falar a verdade. Eu nunca fui a mais, né? Você pode ficar esbanjando aí, mano, os conhecimento. Mas pelo que eu vi aqui, eu acho que eu vou morrer, viu, mano? Se a habilidade não voltar, eu morro, hein? Nossa senhora, nossa senhora. Meu Jesus Christ, mano. É muito Pokémon, cara. Nível 107 já, galera. Restore vem na hora, mano. Esse é meu medo, mano. Meu medo é só morrer aqui, galera. Ó, você pode passar reto aqui, mano. Só pra ver o que é que tem. Ah, Pokémon venenoso, é, cara. Mas vamos lá, né? Deixa eu ver se eles dão pelo menos XP. Deixa eu ver se eles dão XP. Ah, danada.
Só o executor, acho que dá, porque ele tem também ali na parte de planta. Olha, é o executor da XP. O resto dá não. O resto dá não. Eu passo direto aqui também. Eu quero ver o que, é que tem mais lá pra frente. Olha aí. Eu acho que agora é pra cima, viu, mano? Ó, fogo, mano. Pokémon de fogo. Fuego. Fuego, mano. Pokémon de fogo dá muito XP, viu, galera? Pokémon de fuego dá muito XP. Muito XP, muito. Nível 111, mano. Cara, um vídeo que eu comecei level 85, né? Vamos dizer. Pokémon de fogo acho que dá muito XP, mano. Nada aqui pra mim. Tá dando até. Mas eu acho que nada se compara ainda aos Pokémon de planta e os de pedra. De planta e de pedra ali deu muita... Deu muita XP, mano. Vamos continuar aqui. Cheguei aqui, bem dizer, nível 85, né? Eu cheguei em nível 84, mas vou botar o nível 85. Foi o nível que já tinha, né? O XPzinho. Enfim, cheguei esse nível aqui. E tô saindo aqui, mano. 15 levels. Mano, vou sair daqui com 30 levels a mais, galera. Na moral, mano. Na moral, 35 níveis. Aqui a UBA é muito fácil. Aqui a UBA é muito fácil. Isso no meu nível, né, cara? Nível 80 aí, nível 85, que é o que eu recomendo você vir pra cá. Caso, se você tiver o Alakazam, no caso. Aí você upa aqui, mano. Não, muita felicidade, né? Igual o jumento que tá upando aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Já estamos no nível 113. Esse Pokémon aqui não deu tanto XP. Deixa eu ver o que é que vem depois. Sai no meio, seus trouxas. Sai. É o último? Será que é eles? Ah, só tem até Pokémon de fogo, mano. Que tristeza. Será que só tem até Pokémon de fogo, mano? Vai que não, hein? Vai que tem mais Pokémon ali no fundo. E eu não vi. Ó, nível 114 e um nível, mano. Pra sair daqui com 30 em 10 minutos. Eu peguei 30 níveis em 10 minutos. Em 10 minutos de vídeo. Menos, né, no caso. O vídeo tá até 10 minutos, só que foi 2 minutos falando com vocês, vindo pro local, né? Pipipi, popopó. Olha aí, rapaz. Olha que delícia, mano. Acho que acabou, que não tem mais pra onde ir, não, viu? Essas áreas mesmo, mano. Essas áreas mesmo, acho que não tem nada aqui pro lado, não. Foi direitinho. É, mano, mata esse executor aí pra upar. Vai só o executor mesmo que dá nível. Ó, que dá nada, o executor dá, ó. Executor é o Dream, executor é o Dream, executor é o Dream, mano. Ele tá lá na parte de espanto também? É, não tem não, galera. É só realmente aquela parte. Felizmente. Cure, meu filho, se cure. Vem pra cá, venha. Habilidade, mate tudo aí, mate tudo. Level 116, galera, na moral, mano. Na moral, acho que aqui não tem mais nada não, né, também. Dropei um Rockstone aqui, matei um Pokémon da Rockstone. Eita, vou morrer. Consegui usar o Reflect. É pra lá, usa o Reflect ali, ó. Aí, eu tô com Reflect. Não, ó, eu tô de Reflect, aí, ó. Tô de Earthquake, mano. Quando eu uso Reflect, eu pego Earthquake, aí, ó. Mata esses bichos tudo aí ao meu redor, mano, mata. Acho que foi, aqui só tem esses Pokémon mesmo. Aí, então, esse aqui é o melhor local pra UB, mano. De longe é o Safarizinho, tá bom? É, eu não sei se depois lá na área de gelo deve ter mais Pokémon. Deve ter mais locais pra você ir, no caso, né? Mas tem, mano. Você vai lá, você vê tudo, né? Eu já mostrei o local pra você. Agora, né? Quer tudo na mão também, meu filho? Que graça. Que graça, né, Mona Lisa? É doido, né? Não pode ser assim, não, mano. Galerinha, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Tamo junto. Comenta, mano, o que vocês estão achando de Pokémon Lembrança. Né, lembrando, gamezinho no início aí, mano, várias atualizações, trazendo várias coisas aí, o ADM. Né, fiquem ligados nas livezinhas de Pokémon Remembrance, lembrando, o link tá aí na descrição, né, meu link da minha roxinha. Cola lá e let's go, mano, tá aí, mano, bem dizer, pegamos 35 levels em 10 minutos, mano. É doido, né, menor? Aí, 119 pra level 120 que é no instante, mano. Deus, Pokémon aqui, cadê o executor? O executor aqui dá muito XP, mano. Não, bem no sábado também dá. Então é isso, esse foi o vídeo. Tamo junto. Um abraço a vocês, pô. Falou e valeu.